Bem-vindos a mais um vlog de viagem no canal. Para quem está acompanhando a viagem para Israel, hoje a gente vai fazer mais um tour pela região norte do país, Cesareia, Haifa, Acre e Rosh Hanikra. Então, bora conhecer todas essas histórias aqui de Israel. Oi, eu sou a Lívia e se você quiser acompanhar todos os vlogs de viagem aqui do canal, vídeos de sala VIP, gastronomia e tudo mais, já se inscreve aqui no canal, ativa as notificações, deixa um like nesse vídeo para o YouTube entender que você gosta dos vídeos. Então barulho aqui porque a gente chegou de ônibus onde vamos começar o passeio, então bora comigo. Bom, para quem tá acompanhando a viagem nas redes sociais, já aproveita e segue nas redes sociais caso você não siga. Viu que a gente tá fazendo na região norte do país. Na região norte do país são várias cidades espalhadas, vários pontos turísticos em várias cidades. São cidades que não faz tanto sentido pernoitar, porque não tem tanta coisa para ver na mesma cidade. Então a gente tá fazendo um tour guiado e nosso primeiro ponto é em Cesareia. Vamos contar um pouquinho da história de Cesareia para vocês. Então aqui chegamos num teatro, olha só. A diferença de um anfiteatro é que um anfiteatro faria a volta inteira e aqui é um teatro, faz só metade da volta. Aqui ela vai mostrar que como a acústica é incrível e ela vai cantar, ela vai descer pra cantar, porque é tudo... Nossa, ela foi lá embaixo mesmo, gente. Porque ela falou que é tudo construído pra ser acústica incrível e ela vai lá embaixo cantar. Sim, gente, a nossa guia foi lá no palco, ela é muito fofa. Ela tá cantando baixinho, lá de longe dá pra ouvir. Talvez no vídeo vocês não consigam ouvir bem, mas ela tá cantando. Bom, aqui foi construído pelo rei Herod. Eu não sei se em português ou hebreu é isso, mas a gente tá fazendo tudo em inglês. E ele foi construído num período, né, do Império Romano. Então ele queria construir e mostrar para os romanos que ele era capaz de fazer algo tão imponente quanto os romanos. E aí é legal que a nossa guia explicou a diferença aqui do teatro, porque os romanos não foram os primeiros que fizeram teatros, foram os gregos. Só que os gregos tinham menos dinheiro e menos estrutura para fazer teatro, então eles usavam a montanha como base do teatro. Ficava um pouco mais fácil de construir um teatro quando você já tem a inclinação da montanha. Já os romanos, eles já tinham muito dinheiro e já tinham mais conhecimento. Então aqui a gente está numa área completamente plana, que é praia, e eles fizeram toda essa estrutura, digamos, a parte civil. Assim, o romano conseguia fazer e conseguia construir todo o teatro. Então, o tour que a gente fez para Nazaré, ali a região da Galileia, é um tour bem mais religioso, bem focado na história de Jesus, passa por igrejas e tal. Já esse tour de hoje, que é de Cesareia, Haifa, Acre, é um tour mais, a gente passa mais pelo litoral, é mais histórico, então a gente vê mais ruínas e mais, assim, realmente de arqueologia, então não é uma pegada religiosa. Então não precisa, por exemplo, cobrir aqui, você não precisa se cobrir, pode vir com qualquer roupa. Eu tô de longuinho de novo, que basicamente foi o que eu trouxe na mala, que eu achei um pouco mais fácil. Mas também é bom estar de chapéu, protetor solar, porque é mais aberto, né? Fica mais no sol, ao contrário do outro tour que era bem na igreja. Agora eu descobri, gente, que Herodes era o Herodes, tá? Em português. E aqui era parte do palácio também, aqui era tipo a área privada dele e tinha um mosaico gigante, colorido, então dá pra saber que ele era muito rico por causa disso. Toda essa área aqui, isso aqui não é original, tá? Isso aqui é reconstrução, mas toda essa área aqui que basicamente não tem mais nada hoje era do palácio, mas a gente consegue ver toda a extensão, tipo, como o palácio era grande. Essa parte aqui era o hipódromo e onde tinha as lutas dos gladiadores também. Ó, então era bem grande. E a posição principal era aqui, porque nesse pedaço era a curva mais difícil para fazer. Sim, gente, é muito louco de pensar, mas a posição principal, o melhor lugar do hipódromo, era onde você conseguia ver mais acidentes, mais tragédias. Então, como aqui era a curva mais difícil de fazer, poderia acontecer de escorregar, de cair e tal, se machucar, e era isso que eles queriam ver. Que loucura! E também tinha aqui as lutas de gladiadores, as pessoas de mais alto escalão colocavam escravos para lutarem entre si ou lutar contra leão, tigre, etc. Então era bem cruel, digamos assim.
Gente, o vídeo vai ter um pouquinho de barulho de ônibus porque chegamos no Bahá'í Garden, que é em Haifa. E aqui, gente, aqui esse jardim foi construído pelo povo Bahá'í, que é outra religião que tem aqui. Aqui em Israel tem muitas religiões e a gente não pode ir na parte de dentro do jardim, só quem é Bahá'í pode ir. Então a gente só vem aqui 10 minutos pra ter uma vista mesmo. Ó, aqui dá pra ver certinho o portão, a gente não consegue entrar. E a parte bonita mesmo a gente não vê, a gente tem que ir lá embaixo. Mas aqui tem uma vista bonita da cidade. Gente, eu pedi pra segurança tirar uma foto pra mim. Thank you. Porque a gente não pode passar daqui, ó. Aí eu falei pra ele se ele não tirava uma foto. Isso se chama o que, galera? Arte de ser cara de pau, entendeu? Fui lá, pedi pro segurança tirar a foto, colocar a foto pra vocês aqui no vídeo, pra vocês verem como é que é a vista do jardim de cima, já que vocês também não vão poder ver que nem a gente. Próxima parada em Acre. Eu tô sem chapéu e sem óculos porque a gente vai fazer um passeio mais indoor, né? Então não vai precisar. Aqui em Acre é a cidade medieval, a segunda cidade medieval mais preservada de Israel, depois de Jerusalém. E por aqui passaram as cruzadas. Caso vocês não lembrem, eu também não lembrava e fui pesquisar, na época das cruzadas, Jerusalém era dominada pelos muçulmanos. E aí a Igreja Católica mandou o seu exército para vir aqui, meio que dominar novamente a Terra Santa para os católicos. Então tiveram 8 cruzadas ao longo dos anos e uma delas passou por essa cidade aqui que chama Acre. E aí agora a gente vai ver, a gente vai passar por toda a parte de dentro, de túnel, caverna, etc. Aqui para fazer Acre dá para pedir audio guide, tem audio guide em várias línguas, inclusive em português, então é muito bom. Aqui ó, a gente começa a descer para essa parte dos túneis que a gente vai ver lá embaixo. Aqui pra cima, tudo pra cima foi construído pelos turcos na época do Império Otomano e a parte de baixo ficou preservada justamente porque eles construíram tudo por cima. Aqui a parte de baixo é a parte da época das cruzadas. E aqui em Israel eles gostam bastante de coisas interativas, né? Então temos aqui essa representação e nosso passeio vai seguindo pra cá, ó, pelas ruínas. Eu acho que vai ser até difícil de mostrar no vídeo, mas a gente tá passando por um lugar que é bem, ó, dá pra ver que é bem apertado. E é tipo um labirinto, assim, ó. Você vai indo, vai indo, vai indo, e vai virando. E é um túnel das antiguidades. Olha isso, gente, o caminho. É bem estreito. Tem umas partes que são um pouco mais baixas, mas assim, não tem nenhuma grande dificuldade. Mas aqui, ó, toma cuidado. Opa, vamos passar por baixo. Então aqui. Ai meu Deus, tem umas partes mais baixas. Né? Isso que eu não sou alta, viu? Olha só. Queria até mostrar pra vocês que tem uns trechos de escada. O resto dos passeios que a gente fez foram bem tranquilos, mas aqui dá pra ver que tem um pessoal com mobilidade mais reduzida que conseguiu fazer. Mas realmente, assim, tem escadas nesse passeio de hoje. Olha lá o teleférico, gente, descendo. Bora entrar no nosso teleférico. Começamos a descida do teleférico. Tem uma galera aqui e a gente vai descer aqui, ó. Olha só. A mãe morrendo de medo. Nossa última parada do passeio é em Rosh Hanikra. E aqui são grutas marítimas e é muito interessante por causa da formação geológica daqui,
que aqui tem uma falésia bem alta, que é onde desce do teleférico, aquele teleférico bem íngreme, e na frente aqui o mar tem uma profundidade muito grande, então em 2,5 metros daqui a profundidade chega a 50 metros, então é realmente muito profundo, e por causa disso a força da água bate, sabe? A água bate muito forte nas falésias e vai formando as grutas, por isso que a gruta vai aumentando, e aí agora a gente vai dar um rolê aqui pelas grutas, vou mostrando pra vocês. Aqui estamos começando a descer até a gruta. Ó, gente, a cor da água e a gruta. Olha só a cor da água, gente, que linda, que incrível. Tá, a gente passa por vários ângulos aqui da gruta, ó. Se você gostou desse vídeo, compartilha com os amigos, deixa seu like caso você não tenha deixado ainda e a gente se vê no próximo vídeo de viagem.